animais do Gramado Zoo ganham suplementação para encarar o inverno. Com a chegada do inverno e a previsão de temperaturas abaixo de zero para os próximos dias, o zoológico de Gramado começou a adotar medidas para garantir o bem-estar dos animais. A equipe técnica está fortalecendo a dieta dos animais com alimentos calóricos. Polenta e amendoim são alguns dos ingredientes inseridos no cardápio de aves e primatas. Em homenagem ao Rio Grande do Sul, a atividade de enriquecimento ambiental contou com uma polenta com as cores da bandeira dos gaúchos. O alimento foi distribuído para bugios, macaco barrigudo, araras, tucanos, seriemas, papagaios e outras aves. Para colorir, a equipe utilizou beterraba e folhas de couve.